Durante a Tinambara, a comunidade Sukumausiga, Mores e Nakukunlara. Mas que Timor-Leste, o Kung'an Tinarua Nulu Rasingona, mas a comunidade e a área rural, se dá o sente benefício se o Kung'an ne, tamba desenvolvimento se dá o to e a Sirnia Fatim. Comunidade e a aldeia no Suku Barak se dá o sente benefício se o Kung'an ne, tamba se dá o acesso à estrada, eletricidade, novemos. E a Suku Mausiga, posto administrativo Hatubiliku, município Ainaru, comunidade sem muros e a Nakukunlaran, tamba se dá o acesso à eletricidade. Também a comunidade e a Suku refere justo o governo da Siane a tudo que matam no tal consideração para a preocupação nem. 2014 tua hora 2023 está agora aí mas a chance é também lembra que a mim a população a povo o Suku Mausiga também ia fatin e a same mau bisa nevane foi ikustit igoset é malacante ona mas está tua agora irá nem que Mausiga mai primeiro pisiri mai quando mai mas irá mai halo fukun ia 2000 vai sirama hari dia 2013 sirama halu fukun ya 2014 pois bezerin mai tone ya 2015 to agora 2023 to agora botir lei few data to ini data como se ia leso ate tama to glora to mesa mesa to agora ami latene ni dala ni sasani fukun ni sama am latene tama ami povo ami hinit tama ide ami ami izi duni tama parto se sabe usai ve ai du dunia e mai iku se e mala kante ia ne bisri ti dinde sia ne vane sidau kita Oscar Mosso, o governo FOM, instala urgente linha de eletricidade para a comunidade e a Suku refere, onde facilita estudante Sira a tua estuda e a tempo calan. Também, amatenta no futuro, né? Amatenta, portanto, hemos assisto vai para balava, ito colheva escola. Agora, se Sira lá assisto vai. Lasisubahi. Tapi ini mak abel lidu mak kami khusi be suku mosiga. Kami rekon bapa bernunu guvero yang sapra itu abel latu kahin tambah agar kita tina hirona. Hau kau besar 2014 tahun 2023 tahun tahun leh. Jovan bel hakil dah kira tahun agar latin dalan hilang bel. Jovan ni interest dulu ni. Islam sila interest dulu ni. Mesti lah latin naik ulun sila latin dalan ni bayar ni. Ida am latin ni fukun hilang bel. Salah ni hilang bel. Suku Mausiga e Aldeia Lima, o total umakain ato situ e hitu nul resin tolum. Husi Aldeia Lima ne, Aldeia Tolum maksidau ka sesu ba eletricidade, o total umakain ato silima ne nulum. Rafael dos Reis, João Bosco Dias, Tiemen.